Internautas, mais um programa aqui pela Amaral TV, Vanderlei Souza, ok? Então, hoje começou um pouquinho, 2 minutos atrasado aí, normalmente começa às 20 horas em ponto, tá? Mas é isso aí. E hoje eu tenho como convidada aqui novamente, já participou umas 2 vezes aqui no meu programa, Ana Paula Brígido, não é isso, Ana Paula? Boa noite. É isso aí, boa noite, meu amigo, tá tudo bem, né? Tá tudo bem, né? Eu que falo, né, que é o maior prazer estar aqui participando do seu programa, dessa live maravilhosa, né? Eu quero mandar um grande abraço para os ouvintes aí, os internautas aí, né? Que estão assistindo aí, né, na live, né? Daqui a pouco live, o pessoal começa a entrar ali, né? E já de cá eu quero mandar um abraço aqui para a Luzinete Casimiro, lá no Rio de Janeiro. Ela é muito fã aí do programa, sempre está participando junto com a gente aqui. O Carlos Evanei, né? Que é o ouve oficial do Roberto Carlos, lá no Rio de Janeiro. Queria mandar também um abraço para Cilei Godinho, lá em Ervália, Janete Farias, Vicente Leite, lá em Ervália. Então, tem bastante pessoas lá, pessoal lá de Visconde, de Rio Branco, Guiricema, Euro Meirelles, lá em Uberlândia, Silvana Areda, ok? Nalva Aguiar, lá em Uberlândia. Um abraço aqui para o Carlos Consone, interior de São Paulo, Catanduva, Aparecido Fioravante. Depois vocês retornam à live, aí que vocês vão ver que aí vocês entram meio atrasado aí na live, aí eu já falei o nome, né? Mas de acordo com vocês aparecendo aí na live, a gente vai mandando aquele abraço lá para eles, não é isso? É isso aí. Então é isso aí, então, gente. E depois a gente também vai tocar umas músicas aqui do Gilson de Souza. Gilson de Souza é o esposo dela, né? Quer dizer, saudoso, disse Souza, que ele se foi mais ou menos no mês, né? Dia 30, antes de ontem foi a missa. Dia 12, né? Dia 12 foi a missa de um mês. De um mês, né? Foi a missa ali na Igreja Santa Cecília, no centro de São Paulo. É um cantor que realmente faz muita falta, né? Um grande cantor. E depois a gente vai passar um vídeo aí com a música dele, né? Aquela música muito conhecida, que é a música Poxa, ok? E até eu vi lá no Instagram o Zeca Pagodinho. Fazendo referência, né, essa partida dele. Ele regravou essa música também, né? Sim, regravou. Zeca Pagodinho, né? Então, Elimar Santos também, né? Elimar Santos. Deve ser várias pessoas, porque a música é muito conhecida, né? Isso é verdade. E o que é bom tem que ser regravado mesmo, né? Para deixar, inclusive, na mente das pessoas, que às vezes os mais jovens não conhecem e acaba ficando conhecendo, né? É isso aí. Então é isso aí, então, internautas. Daqui a pouco eu vou voltar aí, vou na frente aí, conversar com vocês, a gente vai interagindo aí. Enquanto isso aí, o pessoal vai entrar na live aí, vai tocar uma música aí do saudoso Evaldo Braga. E já nem sei pra onde vou.
seja Deus. Oh, ilusão e a esperança. Oh, o seu amor que não me pertenceu. Já nem sei pra onde vou, pra onde vou. Talvez na curva do destino. Alguém me dê o que você negou. Amor. Isso aí, gente. Saudoso Evaldo Braga. Homem para cantar, né? Muito bom. Bom, eu vou mudar um pouquinho aí. Eu ia cantar agora, eu vou cantar, né, duas músicas, mas antes de eu cantar, pega esse vídeo aí, Alexandre, do Justo de Souza, aquele que eu tinha comentado com você lá. Pode passar. Ó, pessoal, é o seguinte, né, tá passando, aqui vocês não vão ver o vídeo, não vão ver só o áudio, porque é a live, tá? Depois, é claro, quando o programa for para o YouTube. Vocês podem ir lá no YouTube, procurar lá pelo canal da Amaral TV e clicar no canal Amaral TV. Vocês vão ver o vídeo lá na íntegra, inclusive o vídeo que vai passar agora, do Gilson de Souza cantando. Mas, enquanto isso, vocês vão ouvir o som aí, a música, vocês vão ver que é muito bonita. Depois a gente comenta sobre um pouquinho aí, tá bom? Sim, com certeza. Pode passar. Espera aí, um minutinho só. Um abraço aqui para Vilma Pontes, né? Helena Grola, Luiz Carlos está assistindo. Lucinete Casimiro, lá no Rio de Janeiro. Sandra Chagas. Carlos Consone, né, aqui em Catanduva. Muito obrigado. Helena Grola, muito obrigado. Leandro Henrique. Marlene Gonçalves Murari, lá em Campina do Sul, Rio Grande do Sul. Aquele abraço, amiga. Tudo de bom aí. Hoje eu não vou cantar Querência Amada, não. Mas, aliás, eu acho que sim. Vamos ver. Aguarda aí. Carlos Consone. É isso aí, gente. Daqui a pouco eu volto lá. Pode passar a música aí do Justo de Souza. O que você faz? Poxa! Poxa, como foi bacana te encontrar de novo, curtindo um samba junto com meu povo. Você não sabe como eu acho bom. Todo mundo pode cantar junto. Eu te falei que você não ficava nem uma semana longe deste poeta que tanto te ama, longe da batucada e do meu amor. Poxa, por que você não para pra pensar um pouco? Não vê que é o motivo de um poeta louco. Oh,
Obrigado. Pois é, gente. Tá bom, Alexandre. Então é isso aí, o grande e saudoso, né, Gilson de Souza. O vídeo depois vocês vão ver lá quando tiver passar, porque aqui a live não aparece, né? E inclusive está aí a esposa dele nesse vídeo que tocou, vocês vão poder ver ela, né? Quiser falar alguma coisa, conseguir falar, pode falar, fica à vontade. Nossa, a gente se emociona, né? A gente se emociona porque é, tão bom. Então, deixa, depois você fala. Então, é isso aí, gente. É muito recente a partida dele, né? Foi dia 12, né? Foi dia 12, né? Então, é isso aí, então. Então, tá bom. Então, se eu curtir, você pode ir lá e escolher mais duas músicas lá para tocar daqui. É, depois que eu vou fazer duas músicas agora, pode ir lá acertar com o Alexandre lá. Tá bom? Tá. Fica à vontade. Depois você volta para cá. A rosa tão desfolhada foi o sereno da madrugada. O que tem a rosa tão desfolhada foi o sereno da madrugada. Saudade, suspiro também. Mandei recado, rosa não vem. Sinto saudade, suspiro também. Mandei recado, rosa não vem. Choro nesta viola, só ela mesma que me consola. Chorei, choro nesta viola, só ela mesma que me consola. Rosa minha, e me disseram rosa não vinha. Mandei recado pra rosa minha, e me disseram rosa não vinha. Suas
juras é só falsidade. Os seus beijos são enganadores. Quis te dar uma vida sincera, não quiseste me acreditar. Preferindo as noites de orgia, desprezando o modesto lar. Pra matar os seus loucos desejos, também querem seus lábios beijar. Não esqueça que a sua beleza, muito breve a orgia dá fim. Os boêmios te desprezarão, findará sua vida assim. É isso aí. Um minutinho só aqui. Aqui, Ana, pra gente ver se tem mais alguém aqui. Tá ok. É, Gleido Santos Cruz, aquele abraço. É, obrigado, viu, Glei? Muito obrigado mesmo. Helena Grola, né? Marilene, Regina Oliveira. Boa noite, Regina. Viu uma ponte, eu falei, né? Zélia Zanlonese. Que nome difícil, Zélia. Zélio Zanlonese. FM Monteiro. Aquele abraço, boa noite. Helena Grola, né? Nath Lima. Boa noite, Nath Lima. Se vocês quiserem falar de onde vocês estão falando aí a cidade, fiquem à vontade, tá bom? Aparecido Fioravante, aqui em Taquaritinga, interior de São Paulo, aquele abraço. Bom, então é o seguinte, já escolheu duas músicas lá? Já escolhi. Já, né? Uhum. Bom, gente, então aqui é a Ana Paula Bristo, né? Ela... que nem eu já falei, né? Ela também é cantora, apresentadora lá no Rio de Janeiro. Fala antes de você cantar aí, a sua rádio que você tem lá, seu programa que tem lá no Rio de Janeiro. É, o fala site... bem pertinho do microfone. Que o você site sabe? É www.webtvradioapgbrigido. E da rádio é www.4465apgfm. Essa foi até o Gilson que escolheu, tá? É APG, que significa Ana Paula e Gilson. Olha só que chique, hein? É verdade. Ah, tá vendo? A gente vai descobrindo, né? É. Legal. Quer dizer... Aí o 44 é porque o ano que ele nasceu, 65 é porque o ano que eu nasci. A gente colocou tá vendo, assim. Só? Não, mas esse mesmo, é que nem também, né? Na época lá, eu escolhi até minha rádio, eu tenho uma rádio, radioervalha.com.br, mas antes ela se chamava Rádio BHV FM. Aí o pessoal perguntava, o que é BHV? Eu falava, Breno, Viviane e Herbert, que são meus filhos, né? Ah. Então a gente tem essa mania mesmo de abreviar e colocar, mas foi interessante, né? Ana e Paula, agora eu vou decorar, Ana Paula Brígido, quer dizer que é o APG. APG. Tá vendo? 44 anos de nascimento do Justo de Souza e 65... A minha. Agora, tá vendo? Agora ficou mais fácil de decorar. E foi ele que escolheu. Olha que chique, tá vendo? Vamos colocar, é 4465. Ah, boa nasci, ideia. E tá vendo? E ficou alguma coisa assim que você, né? Sim, tem com dele, certeza, assim, que ele. É. Que foi uma criação. É, nossos filhos, né? Nossos filhos. Que a rádio, a TV e algumas músicas, né? Que nós fizemos juntos também. Ah, que legal, caramba. Então, Eliane Souza, boa noite. Luiz Gomes, lá no Rio Grande do Norte. Todo o pessoal aí do Rio Grande do Norte, boa noite. Tá bom? A Fátima Mello, lá em Independência, no Ceará.
Marilene, Campina do Sul, Rio Grande do Sul, Carlos Consone, aqui Catanduva, Sandra Chagas também, tá? Todo o pessoal, Lucinete Casimiro, Sirlei Godinhos, lá em Ervalha, Ana Maria Paula Alves Franco, lá em Ervalha, Janete Farias, lá em Ervalha, Cida Rodrigues, lá em Ervalha. Um abraço para Cida Rodrigues e Eric Silva, que amanhã estará fazendo o programa deles aqui na Amaral TV, a partir das 14 horas, o qual estarei participando, né? E à noite, claro, né, estarei no evento, numa quermesse, na Igreja do Divino Espírito Santo, aqui no Parque Savoy City. Então é isso aí, gente. Aquele abraço. Abraço para Léo, Louro, Lourenço. Abraço para Alba Chaves, ok? Para o rapaz, eu esqueci o nome, lá da Pastelaria Quioto, na Avenida Paulista, que sempre nós estamos cantando ali na Avenida Paulista, né? Em frente 392, ali na Avenida Paulista, aquele abraço. Então é isso aí, gente. Então é o seguinte, o tempo já está passando, né? Pode mandar abraço aí, Ana, cantar suas duas músicas aí. Amor, existe algo que nos prende. Por mais que eu me esforce, não consigo desmembrar. São coisas do amor que surpreende. Preciso me perder pra me encontrar. Descobri que nós brigamos por bobagem. Também sei que existe amor na nossa relação. Mas a gente se ajeita, se amando de paixão, apesar das malas prontas pra separação. Mas a gente se ajeita, se amando de paixão, apesar das malas prontas pra separação. Coisas do amor, sem explicação. Quanto mais a gente briga, aumenta a paixão. Existe amor na nossa relação. Mas a gente se ajeita, se amando de paixão, apesar das malas prontas pra separação. Mas a gente se ajeita, se amando de paixão, apesar das malas prontas pra separação. Coisas do amor, sem explicação. Quanto mais a gente briga, aumenta a paixão. Coisas do amor, sem explicação. Quanto mais a gente briga, aumenta a paixão. Coisas do amor, sem explicação. Quanto mais a gente briga, aumenta a paixão. Coisas do amor, sem explicação. Sem saber o que fazer.
nos protege com todo carinho. Ele é a luz que nos ilumina e nos protege com todo carinho. Isso aí, gente. Bem-te-vi cantou para os poetas. Como te chama? Bem-te-vi cantou para os poetas. Bem-te-vi cantou para os poetas? Ah, que legal. Eu estava assim, sabe, tô emocionada porque... Vou até pedir desculpa, porque teve uma hora até... Porque eu estava vendo, passando a nossa imagem ali, entende? Entendi. Ah, mas é assim até, mesmo. Até me engasguei uma hora assim, eu falei... É, tá emocionada. Há poucos dias que o Gilson partiu, né? Então, é claro, é evidente, isso é normal, é... É você, né, da coisa tão recente, a pessoa se emociona mesmo. Isso aí é normal. O pessoal sabe disso. Os internautas, né? Eles, claro, né? Então, um abração aqui para Marlene Gaspar. Tá ok? Boa noite, Marlene. Eliane Arlene Mendonça, boa noite. E, enfim, o pessoal entende. Né? É assim mesmo, é emoção, né? Uma coisa ainda mais tão recente assim, né? Mas tudo bem, isso faz parte, né? Verdade. Então é o seguinte, eu vou fazer mais duas músicas, aí depois, se der tempo, você canta também mais umas duas músicas, tá bom? Tá bom. Pode soltar, Alexandre, e depois procura outra música aí. Eu vou dar uma olhada, Alexandre. Vou dar uma saída, depois eu volto. Thank you.
saber quem sou. Olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica, qual a minha procedência? Da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu Rio Grande, de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Verso de flores da cunha é de Borges de Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente, que Deus saúde me mande, que eu possa ver muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, torrão gaúcho, morrer por ti me dou um luxo. Querência amada, planície e serra, os braços que me puxa da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Coração é pequeno, porque Deus me fez assim. O Rio Grande é bem maior, mas cabe dentro de mim. Sou da geração mais nova, poeta bem macho e guapo. Nas minhas veias escorre o sangue herói e barrapo. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. É isso aí, gente. Vai pra Marilene, lá em Campina do Sul, Rio Grande do Sul, querência amada. É isso aí. Em muito tempo passou.
história. É isso aí, Caboclo Tereza. Essa música aí faz parte do meu CD volume 1, né? E tá aí a voz da saudosa Anair e da minha filha Viviane Souza. Um beijão para você, Viviane. Então é isso aí. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Ana, minutinho só. Ô, Ana, aquela ali, sua amiga, às vezes ela quer vir aqui, dar alguma palavrinha. Pode chamar ela aqui, se ela quiser vir. Oi, Pode... Lídia, você quer participar aqui um pouquinho na live aqui, participar, um falar um pouco de você? É até bom você comentar um pouco que ela não é brasileira. Ah, não é brasileira? Não. Não, vem por cá, favor, pode, aí você já até pode, né, falar um pouco de você, né? Isso. É isso aí, gente. Ela, que país que ela é? Ela é da... Nicarágua? Ah, legal. Nicaragua. Microfone ali, microfone. Deixando o microfone. Liga, vê se está funcionando aí. Vê se está funcionando aí. Oi. Olá. Oi. Tá. Senta aqui um pouquinho. Me apertaram aqui, mas dá para sentar. Porque é que nem coração de mãe, cabe todo mundo. É mesmo. Boa noite. Boa noite. Fala bem pertinho do microfone. Boa noite. Mas bem pertinho. Mais pertinho? É, senão não sai sua voz. O pessoal quer ouvir. É. Qual é o seu nome? Meu nome é Lídia. Eu sou do país de Nicarágua. Nicarágua? Sou de Nicarágua. Certo. Tenho 3 anos e meio aqui no Brasil. Tenho 3 anos e meio aqui no Brasil e estou gostando, estou conhecendo. Ah, entendi. Legal. E você é do meio artístico também, ou não? O que você faz, se quiser falar, puder falar, é claro, né? Pode ficar, fica à vontade. Bom, na verdade, o único talento que tenho é trabalhar, gostar, viajar, gosto de dançar. Dançar, é bom. Toda mulher gosta, né? Uma coisa que mulher gosta é de dançar e bingo, né? Coisa... Você pode chegar numa fila de bingo, tem 90 mulheres de 10 homens, né? E também dançar, a mulher adora dançar, mas é bom mesmo poder dançar, né? Faz muito bem. O que mais você faz? Você tem alguma profissão que você queira falar, alguma coisa? Fica à vontade. Bom, na verdade, que por agora eu estou acompanhando aqui a Ana Paula. Ana Paula. E não estou trabalhando. E por agora... Não sei se posso jogar minha situação aqui, mas... Não. Pode falar, Ana, porque você conhece mais, pode ficar à vontade, fala com ela. Tá, ele falou para você ficar à vontade, pode falar. Bom, na verdade que estou aqui com ela distraindo minha mente e estou em um processo de viagem, porque eu estou sozinha aqui, não tenho família aqui em Brasil. Cheguei com uma aventura, um trabalho, uma melhoria e não é fácil como pessoa imigrante. E aqui devido a ter uma experiência muito linda, que devido a conhecer trabalho, cultura, pessoas de grande coração como Ana Paula, como outras mais, tido experiências muito lindas, mas também tido experiências ruim. Aprender um idioma que não é o meu. Não é fácil não, né? Você sai de um país, seu país, vai para outro país, sempre dá aquele friozinho na barriga, porque você fica assim, como é que vai ser, idioma diferente? Mas você encontra pessoas bacanas, que nem se encontrou a Ana Paula, que tudo se resolve aos pouquinhos, né, Ana? É verdade. Pois é, menina. Queria mandar um abraço aqui para Michele Lopes, lá no Rio de Janeiro. Boa noite. Fátima Pagoraro da La Costa. Fátima Pagoraro da La Costa, boa noite, obrigado, Fátima. Sebastiana Pereira, lá em Guiricema. Ah, eu decorei, tá vendo, Sebastiana? Abraço aí para Maria Cristina, pessoal da Rádio Colina FM em Guiricema, toda a redondeza aí. É, São Sebastião da Vaja Alegre, cidade Minervalha, né? Então é isso aí. Então é o seguinte, pode ter, fazer suas considerações finais, porque ela vai cantar mais a música para a gente terminar. Pode ficar à vontade. Bom, para mim está sendo um prazer muito grande estar aqui. Primeira vez que estou me apresentando em uma live.
No, sinto um pouco nervosa porque primeira vez que estou falando. Normal. É verdade, mas aí se dá para mais na frente estar aqui com vocês, vou acompanhar, mas com certeza. Vai ser uma questão que Deus vai colocar no caminho da gente, né? É isso aí. Deus abençoe todo mundo. Beleza. Bom, é o seguinte, a gente já está quase chegando a hora, né? As horas não param. Então, já está preparada, Ana? Uhum. Então, solta a dela aí rapidinho para a gente depois terminar com a minha música de encerramento aí. É por isso que eu bebo demais, tá vendo? Por isso que eu bebo demais. É isso aí, gente. É isso aí, Ana Paula Brígido, com mais uma música dela, né? E torcei pro Facebook no bloquear o vídeo, porque já tá dando um vermelhão lá que logo, logo será removido o vídeo. Espero que não. Esse que é o problema, né? Você tá divulgando o cantor, que nem o tocando as músicas aí do Justo de Souza, que nós tocamos. E tá divulgando as pessoas e tudo mais, o Face fica nessa aí, né? Mas fazer o quê?
Então, tudo bem. Eu espero que dê tudo certo. Bom, pessoal, a gente vai terminando por aqui, né? A nossa amiga aqui, Nicarágua, né? Todo o pessoal da América Central, Nicarágua, Honduras, enfim. Nicarágua, Honduras, quem mais ali na Central ali? Tem Costa Rica. Panamá. El Salvador. Aí, México. Guatemala. Então é isso aí, todo o pessoal da América Central aí, e principalmente o país dela, que é a Nicarágua. Um abraço para todos vocês aí, né, na Nicarágua. E vamos terminando o programa por hoje, né? Suas considerações finais, Ana. Bom, eu quero agradecer, né, a você pelo convite. E mais uma vez pedir desculpa pelas emoções. Não, isso é tranquilo. Quanto a isso aí, fica tranquilo. Desejar tudo de boa para todos, né? Isso aí. Tá bom, então. Então é o seguinte, ó, o Luiz Ramos, que acabou de entrar aqui, aquele abraço para você, né? Bom. O vídeo terminou. Pessoal, o vídeo terminou. Eu acho que... Bom, espero que não tenha excluído o vídeo. Fazer o quê, né? Mas tudo bem. Alexandre, pode soltar a música final aí? Não, vamos fazer a última final aqui, tá bom, gente? Então é isso aí. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. Na beleza do que vemos, Deus nos fala ao coração. Tudo canta, Deus é grande, Deus é bom e Deus é Pai, é seu Filho Jesus Cristo que nos une por amor. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. Deus nos fez comunidade pra vivermos como irmãos, braços dados, todos juntos caminhamos sem parar. Jesus Cristo vai conosco, Ele é jovem como nós. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. Jesus Cristo é alegria, Jesus Cristo é amor. Da vitória sobre a morte deu a todos o penhor. Venceremos as tristezas, venceremos o temor. Louvemos ao Senhor. É isso aí, gente. Tchau, pessoal. É isso aí. Tchau.